Vai morrendo, vai morrendo, vai morrendo. Vem com o rosto perto dele aqui. Vem, vem, vai, chega mais perto. Capitão! Tá, só do rosto dos dois aqui, só do rosto dos dois. Não! Não! Ah! Ah, não! Mais um, mais um, mais um. Baixa, vai baixando o rosto perto dele. Não! Não! Ah, meu, não dá, isso é muito engraçado. Tá. Vai de novo. Vai. Tá, vai, vai. Não, capitão! Não fala, cara! Acabou minha munição já. Ah, tá, meu!